Olá galera alvinegra! Bem-vindos a mais um vídeo do canal. Antes de começarmos, não se esqueçam de clicar no botão de inscrição e dar um like neste vídeo para ajudar o nosso trabalho. Agora, bora falar de Botafogo? A partida entre Corinthians e Botafogo realizada ontem no Neo Química Arena, pelo Campeonato Brasileiro 2023. No jogo, vimos uma verdadeira batalha em campo. O Botafogo de início estava controlando as ações do jogo. Em uma falta desproporcional, cometida por Marçal, o lateral esquerdo e capitão do time do Glorioso, foi expulso aos 20 minutos da primeira etapa. A partir de então, o Fogão resistiu bravamente com o empenho e dedicação de cada um dos seus 10 jogadores em campo. No entanto, o Corinthians começou a mandar mais no jogo e se impor no jogo, visto que o Botafogo, com um jogador a menos, passou a se preocupar em somente se defender e não propôs muita ofensividade no ataque. O Corinthians, com um jogador a mais, desde os 20 minutos da etapa inicial, conseguiu marcar o único gol da partida, já na segunda etapa, garantindo a vitória. Foi uma partida onde o Corinthians fez valer a vantagem numérica em boa parte do confronto e venceu o Botafogo por 1-0. O único gol da partida foi marcado por Gil. Galera, não está tudo perdido. O Botafogo, apesar de ter sofrido a sua terceira derrota consecutiva no Brasileirão, pela combinação dos resultados dos times que estão logo atrás dele, continua com 7 pontos de diferença para o segundo colocado. Bora torcer, galera! O Fogão precisa desse nosso apoio. Obrigado, até a próxima.